essência de todas as lendas, existe uma verdade. Alguns poucos bravos unidos para salvar seus mundos. Podemos ser heróis em nossa própria vida. Cada um de nós. Se tivermos coragem para tentar. Você salvou Prime. Nossos destinos sempre estiveram interligados. Mas agora, nossos mundos se uniram num só. Temos que consertar nossos planetas e trabalhar juntos se quisermos sobreviver. Família doida, não é? Mandou bem, cara. Muito bem. Um segredo perigoso está enterrado no interior da Terra. Neste planeta há mais do que os olhos podem ver. Eu sou Optimus Prime. Chamando todos os Autobots. Está na hora de vir para casa.